Meus amigos, chegando aqui nesse momento, a Delegacia Regional de Polícia Civil em Bacabal, na Delegacia Regional, a equipe da Polícia Militar do 23º Batalhão, que vai agora, nesse momento, fazer aqui a apresentação de uma ocorrência aqui em Bacabal. A gente ainda não sabe o teor da ocorrência, a gente vai tentar aqui saber o que, que realmente teria acontecido. O rapaz encontra-se aqui no interior do Camburão da Força Tática, lá da cidade de São Mateus, 23º Batalhão. A gente vai aqui tentar conversar com o cidadão para saber o que foi que aconteceu. Uma coisa a falar isso? O que, que teria acontecido lá, irmão? E aí, senhor? Boa noite. O que foi que aconteceu lá? O que aconteceu aí, cidadão? Hein? O motivo da sua condução aí? Vixe, rapaz. Qual o motivo é que o senhor foi apresentado aí? Né? Nesse momento ele vai entrando aqui na... Olha só, ele tá com bastante dificuldade aqui. Não pode falar nada pra vocês, não. O que foi que aconteceu lá, irmão? Até agora eu não tô sabendo de nada. Não tá sabendo de nada? Veio aqui. Pois entra aí pra gente conversar direitinho aqui. Tá sendo apresentado aqui nesse momento. Fala teu nome, fala aí teu nome, filho. Fala, meu nome é Raimundo. É Raimundo, rapaz. O que foi que aconteceu, Raimundo? Fala aí, senta aí. É, aí, ó. Senta aí, pra... tá melhor pra ti? Tá, pra mim não aconteceu nada. Eu não matei, nem roubei ninguém. Por que que tu veio parar aqui, irmão? Outra mulher? É a sobrinha dele. Tu agrediu lá tua sobrinha, foi, Raimundo? Não agredi ninguém, não, só. E o que foi lá que aconteceu, essa confusão com a tua sobrinha? O que foi que aconteceu lá? Até agora nada. Você teria agredido lá, agressão física? Essa é a informação que a Polícia Militar acabou passando aqui. Pois é. Mas teve alguma confusão lá com a tua sobrinha? Tá aqui, ele tá na permanência da delegacia. Não, né? Polícia Civil. Tava informado. Tá devendo hoje, tá devendo a CPG? Agressão contra. Tava tomando grosso, mas não fez nada, não. Não fez nada, não. Houve algum desentendimento lá, Raimundo? Algum bate-boca, alguma coisa do tipo? Raimundo, mas te denunciaram aí, Raimundo. É questão dessa confusão com a tua sobrinha. Ele está sendo... E tu tá aqui em Bacabal por causa disso. Aqui na delegacia. E aí que eu não posso fazer nada. Não fez nada com ela. Seu Raimundo, conduzindo diretamente... Como é o nome lá da tua sobrinha? Como é meu nome? Da tua sobrinha. São Mateus, aqui pra delegacia regional. Da minha sobrinha, ela sabe. Da cidade de Bacabal. E agora, senhor? Qual a idade dela? Agressão registrada. Seu Raimundo, agora como é que vai ficar a convivência lá com a sobrinha depois dessa confusão? Rapaz, que ia ficar porque é o seguinte, senhor. Ela e eu sou eu. É. Ela mora aí, junto, né, com você lá, é? Na mesma casa, é? Veio, e aí deve... Senhor, não tem nada pra dizer pra vocês, não. Pra ele, né? Não quer falar mais nada, não. Mas acredito, tua sobrinha que não agrediu. Tu afirma isso, né? Com imagens de Francisco. Olho de Águia da Notícia. Aqui, rapaz, nesse momento sendo apresentado o Raimundo, lá da cidade de São Mateus, onde, segundo as informações, ele teria aí, então, tido um desentendimento, e ele foi aqui agora, nesse momento, apresentado suspeito de agressão familiar, né? Tendo visto que a sobrinha seria lá das proximidades, né? A gente vai tentar obter mais informações junto à equipe da Polícia Militar. O motivo da apresentação dele se deu por conta dessa situação de agressão física lá na cidade de São Mateus do Maranhão.